Rapaz, essa empuca aqui. O segundo A. Será que será? Vocês vão vir, não? Tamo na cola, tamo na cola. Cuidado que o Aco tá vindo atrás aí. Não, mas ele já tá bem aqui no meio da floresta. É, bom pra trabalhar, bom pra lutar. O jogo já travou. Eita porra. O motoboy enganchou numa pedra ali e eu pensei que ia ficar plantado. Olha ele aí, motoboy. É, eu tô vendo. Já, já vou morder já. Ih, lugar feio da porra. Eita, aí aqui é complicado. Olha ele lá. Pera aí. Deixa ele adiantar, deixa ele adiantar. Ué, Malco, vai ficar parado pro Cerato, Malco? Corre, miséria. Mordi. Então ele veio, cuidado. Ai, quase. O TH matou o motoboy, velho. Deu 3 dentadas no motoboy. Não, o motoboy veio correndo. Não, eu não mordi ninguém, não. Não levei. Eu não mordi ninguém, não. Eita porra, vai. Eu fiquei parado ali, rodando o motoboy. Vai onde cada vez, vou até curar aqui. É, não compensa não, é muita gente jogando. Acertei outra nele, tá pra morrer. Já era, já. Acertei, não tomei. O Malco disse que não me mordeu, mas eu tô com 4 vidas. Morreu. Eu não mordi você. Mas acertou eu, pô. Deita e recupera logo. Senão você teria me mordido também. Tamo chegando. Cadê o resto da galera? Fica deitado aí mesmo? Deitado, descansando no sol aqui da praia. Oita, olha, tá porra! Cima, rapaz, eu pensei que ia jogar a cabeça em ti, vai. Pensei que ele ia dar um mortal pra trás. Ou um Kamehameha, com os olhos. Pronto, o Alan já se animou. Eita, animou o caralho. Ninguém mordeu o Alan, não? Eu não mordi, não. Levei dele, nem beijo. É o mesmo. Acho que é. É o mesmo. Levanta um Rex aqui, ó, vindo de beijo aqui, ó. Ei, pô, mas ele me mordeu porque ele ficou com dessa daí, de olhar pra cima. Ó! Oh! Ô, bichão, vai arrancar a cabeça. Errei. Foi passar de lado dele. Tem um Rexanão aqui, ó. Tem. Você vai querer. Tem um jogador aqui, vamos ensinar. Tem certeza que é anão? Eita, é anão mesmo. É. Aqui dá pra ver. Vamos pegar o bugador. Ele vai pras árvores agora. Tem um atrás, né? Mordeu. Levou, vai. Se apurar, ele tá um pouco largado pra mim. Não, o Rex tá saindo em vocês aí, ó. Tô vendo. É pior pro Alan, né? O trombadinho mordendo o Rex. Tô testando pra ele, né? Foi mal. Ele girou muito rápido. Ele tá lagado, pô. Levei. Aqui na UTI, Leandro. Leandro, levanta o Rex. Pode morder o Rex, maldito, nós estamos no halo. Não, mas como que você morde o Rex? Aí vocês, meu irmão. Obrigado, mano. Lá vem, ó. Oi. Dois acro. Ê, maluco. Eita, lá vem o acro puto no Rex. Olha o acro puto no Rex agora. Meu pai do céu, agora é acro, é halo. Tá muito lagado esse halo, velho. Ele não desistiu, ó o bicho! Ele vai pegar uma engatada desse arco aí que vai ficar doidinho. Presta atenção nisso aí, ó. O arco tá só de observando ele. O arco não quer do nada com ele, não acredito. Levou, também foi de frente. Tá lagado demais esse puto aí. Não vão morrer pra outro halo, será, meu Deus? Não, esse tá no campo aberto. Tá teleportando demais. Me prendeu no rabo, bicho. Vai tomar banho. No rabo. Olha o Rex no bote aí, pessoal. Tamo vendo. Ele vem puto com a gente aqui de novo, Leandro. Tu vai Deixa ver. Ele. Será, TH? Boa. Ele tá fingindo que vai nos outros pra fazer a curva e vir drasticamente na gente. Ó, tá o Rex. Muito longe. Ó, o Rex. É, agora ele vai desistir. Não tem jeito, não. Malco, deita longe aqui, ó. É o que eu tô fazendo. Aqui. Cuidado, Viper. Ele tá querendo pegar o halo, mas o halo come o cu dele ali também, viu? Ele tá sangrando bastante, hein? Não, se o halo jogar a cabeça nele, ele vai pegar e matar. 1.8, tô curando o sangramento. Fica
trem pra... Não traz pra nós aqui, gente. Não traz pra nós, não. Não, rapaz, o cara tá correndo é do... Ô, irlandês, tem Discord sim, pô. Só tem aí na descrição aí, tem Discord. Poxa, como é que eu fiquei tela 2 se eu levei uma mordida só? Porra, eu também, só levei uma. É, uma mordida tela 2, pô. É, ficar correndo vai tela 3, pô. Mas eu não tô correndo não, pô, tô só andando. Eu também, tô só andando. Porra, Bim, cadê você, viado? Tá, você falou que ficou de jogar com nós. Levanta, mal. Lá foi. Levanta, mal. Que salve o quê, rapaz? Vai jogar com nós. Levanta, mal. Olha a minha situação, só vivo na UTI agora. Mal. Tá. Calma, tô indo. E aí, pessoal, ele, se ele é B aí, é o Bim. Ainda mais. Cuidado do Zuta, viu, Malco? Eu tô com uma gota só, um grauzinho. Mas já só. É o Uta te pegar deitado. Tá bem enchendo o cu de pinga, né, Bim? Pra ti não vir jogar com nós, né? Deitado aí é o Rex, ó. Tô indo, para de sangrar. Ih, o Rex tá vindo aí. Agora é foda também. É Rex, é. Malco, dá pra nós. Esse Rex aí é pequeno, pô. Dá pra correr dele fácil. Lá foi. Se ele for no Malco, bom. Levanta aí, mano. Passa aí. Ele não tá vindo, não tá na marinha. Corre. Rapaz, o Rex. Corre. Ih, vai matar o Malco. Não. Não, não mata não. Olha ali, ó, tá vendo com aquele. Galera, é, o trombadinha tá sangrando ainda, ó. Não, mas tô tela 1. Tá. Filha da puta desse Rex. Vem andando, mano. Rapaz, agora esse elo já parou de sangrar, foi. Pelo jeito é. Ele mano. Levou pouco, velho. Eu só dei uma mordida e ele levei. Não, dei duas mordidas. Três. Alguém mais mordeu? Eu não mordi não. Ó, o cara. Mordi, ih, rapaz, é o Zeu que é o Malco, velho. Acho que o Zé é o T-Rex, pô. Quem que é o Rex? Levou? Não, levou. Levei. Mas tá sangrando também. Bora, Léo. Chega aí, porra. Tô tela 3, viado. Só pra virar o bicho, pô. Ah, tá. Tô indo. Só tá o TH, tu tá sem tela, né? Tô tela 2 aqui, pô. Não deita aí no mato, não, pô. Deita lá, maluco. Tela 2 tá morrendo, miséria. Poxa, mas e o aluno vai morrer, não, né? Sei que esse elo tá lagado demais. Tá. Tem que morder em seguida aí, pessoal. Se deu uma, tem que outro dar outra. Cadê o resto da galera? Tu não tem aí? Zero bora matar. Mata esse Rex aí, pessoal. Bora matar esse Rex. Deixa de ser. Vamos matar o Alan, velho. Matar o Alan. Rex só quer o vovô. O Alan tá sangrando ainda, relaxa. Vem, Marco, pra não, cá. Não, mas cá, se Marco. Não morder renovar, ele recupera rápido. Recupera o caralho, recupera. Recupera não, viu? Eu já tô. Eu tô com tela 1. Mas tu tá sangrando, não, Malco? Pega aqui, aperta que eu tô tela 1. Acabou meu sangramento. Beleza, vou curar um pouco essa tela pra poder atacar. Levanta. Tá correndo sangrando. Ih, TH, se enganou, legal, hein? Boa. Não, ele mordeu também o TH. Mas mordeu ele, Thiago. Mordeu, mano. Corre pra deixar longe, TH. Tu tá, já tá até lá? Não, ele tá, mano, ele tá zoando aí, ó. Pois é, Bim. Tá fraco, mas pelo menos nós estamos jogando, né? O Bim tá zoando aí no... Tá falando flecha dourada. Não, o Bim, pô, no chat aí, tá zoando que a gente tá fraco pra ala. Pior. O Rex deslogou o pequeno. Tá chegando um maior aqui, ó. Vai com sede, nem tinha visto, ó. Ele foi a comprar o Grow, esse cara aí, tá pra sua conta. O Rex tá chegando perto. Ixi, tá vindo um acro lá na travessia. Ó, Rex. Esse Rex tá vindo lá. Eita, porra, que trombadinha viu o acro na travessia. Aí, trombadinha. Foi, depois desse murro ali, ó. Eu vi. Bora apertar. Mas não dá, o Rex não deixa lá, ele tá no bote. Tá deitado, mano. Tá deitado, mano. Tá deitou, doido, né? Não, ele deitou. Ele tem que puxar pro lado de lá, pô. Foi. Ele tá dando essa giradinha aí, ele é mala, velho. Joga bem. É a hora de ir agora que ele tá sem bote. Tem que ser na hora que ele tira o bote. Eita, Malco, não, Malco! Vai. Morde ele.
Vai, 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 vai. Não, corre pra outro lado, não corre. Não dá pra fechar esse bicho na porrada não, velho. Dá, dá, tá quase morto. Boa, Viper. Deixa ele vir aqui, caralho. Aí, pô, levanta, mal. Levanta, mal, levanta, bicho. Tem mais alvo chegando. Aí, ó. Ah, bicho, ó. Eu vou dizer uma coisa pra vocês, cara. Vocês não têm parceria, gente. Vocês estão vendo o cara tá vindo pra cima do cara, porra. A gente tava em cima, mano. Ah, meu Maria, tá bom. Tá vindo mais outro alvo. Não, vocês não vão. Ah, bicho, não dá. Vocês não vão pra cima, calma, vocês ficam olhando. Não, como não, porra? Não. Vocês ficam olhando, gente. Não dá pra jogar com vocês, né? Malco, a gente tinha acabado de morder ele, Malco. Não, o cara vem pra cima. O teu... Eita, vai! Eu e o TH. Cadê ninguém avisou? Eu falei, tava vindo mais outro lado. Rapaz, Malco, o teu erro foi que tu ficou na boca dele, Malco. Não, que boca dele, Leandro. Tu foi sair, pô. Tu fez errado. Ah, mas o problema é que vocês têm que vir em cima. O cara não vai vir em cima se vocês vierem em cima dele. Ele não vai fazer isso. Mas ninguém foi. Aí deixou eu e o TH exposto ali. Não. Lógico que deixou. O TH tava também na minha frente. Não, Malco, não chora. Vem jogar de novo. Não. Vocês não têm parceria. Não. Tchau pra vocês. Tava mordendo ralo, Malco. Não tava, não. Eu fui de frente. Tá ainda com a Alba, levei uma pra ver se tava bem, que... mas aqui não tem colisão, pô. Aí, pelo menos eu ganhei presente. Né? Uma coisa. Hã? Presente? Minha filha me deu presente. É aquela branca com o negócio que amarra? O outro tá na treta, tá, né? Tá. Tá escrito na frente aqui, Viper. Viper, tá vendo 4. Dois acros na tua direção. Viper, dois acros. Senhores, eu dei 3 mordidas no halo. Morreu? Não, deitou. Deitou e o acro tá vindo na direção. Ele tem que dar 4 isso aí, ó. Tu matou o outro halo. Morreu. Ah, o outro halo mordeu. Ué? O outro halo mordeu ele, pô. O outro halo que mordeu ele, foi? Lá vem. Agora deu quatro. Rapaz, velho. Tô ainda, pô. Ele mordeu o amigo, pô. Rapaz. Viu? Os amigos ultimamente estão mordendo até os amigos. Não, Malco, larga de choro. Vem, choro. Vem, Malco. Vem, larga de choro. Tu é doido, né? Tu ficou na boca do ralo, o ralo deu 30 mordidas e tu. Não. Vocês me deixaram sozinho. Vocês ficaram ali todo olhando e o cara morreu. Duas, três mordidas do halo ali. É, porra. Malco, como é que tu sai na boca do halo se o cara tá de costas pra tu não grudou? Não, porra, tu tinha que ficar, porra. Não pode sair, não. Tu pegou ele por trás e ficava, Malco. Se tu passar direto pra boca dele, ele vai ficar no bote, ele vai te seguir te mordendo. Vai te encher de bico. Ê, vovô. Eu vou mostrar isso pro Matheus. Opa, nossa, que bom. Pois é, o halo se matou, velho. O quê? O cara colocando aí. Não, tá. Obrigado. Não é nem meu aniversário, tá vendo? Olha as bolinhas cor-de-rosa aqui, tá escrito aí. O Alan que matou ele no giro, pô. Olha aí, falou, tô ligado. Até amanhã. Alô. Calma, Malco. Vai jogar mais, não? Não, Malco. Não dá. Eu não tenho moedinha. Não dá pra ficar crescendo. Ah, Malco, miserável. Tira a mão do bolso, rapaz. Tira a mão do bolso. Eu tá com 50 moedinhas, não é capaz de dar. Eu tinha duas, usei uma pra fazer um herreira sem querer, velho. Malco, o que o Malco tem aí, pô? Segura o velho aí. Não tem. Tá bom, mano. Não tem nada aí. Cara, eu vou ter que ir lá no GM beber água, viu? Eu tô começando lá embaixo. Baixa o pé aí que morre mais difícil. Bora beber água, filho? Quem é beber água? Bora. Eu vou também. Eu falei pro KPZ, eu vou completar 62. Você podia dar 62. Podia ter cota pra idoso, né, velho? Aqui nesse no prelúdio, velho. No dia seguinte. O Malco tá no lugar que ele falou que tava? Não. Ó, os dois deram grow. Ó. Vem aqui ver, ué. Tô falando, ué. Eu tenho até filmado. Mostro pra vocês. Não, ele tá lá atrás mesmo, ué. Tá certo.
demoraram demais. Ué, não tem estamina infinita não. Foi né, parece que foi nerfada a estamina do carro. Você fica batendo papo. Agora não. Mas a gente usa os dedos pra correr aqui, não é a boca, mano. O sub ainda dá pra lutar, mas enquanto eu adianto não dá, né? Foi isso. Tem mais coisa ainda, não, ó? Não sei. Ó, dá uma olhada, ó. Tá lagando pra vocês também ou só pra mim? Eu tô vendo quatro trike ali. Não, tinha dois adultos e dois sub. Cuidado, Bruca! Mas vocês vão lutar com eles mesmo assim? Ué, não tem um sub ali não? Esse filho deitado é menor ou é impressão nossa? Tem um sub que é menor ali. Mas eles estão deitando mesmo. Acabar se dando chifrada ali, ó. Boa, Broca, boa. Um deles é pequeno ainda? Eu acho que um é FK, o amarelinho tá FK. Tá FK. Eles estão vendo proteger. Boa, Broca. Esse tá aqui pedaço. Voltei. Vou logar aí. Tô matando, atacando quatro trike sub. Bem pequenininho. Montei as pizzazinhas e botei assar. Só pensa em comer esse homem. Não é? Tem que fazer janta pra mim, pra minha filha, né? Minha mulher trabalha à noite. Faz regime. Deixa eu ligar meu gama aqui rapidão, pessoal. Ah, eu vou deixar uma criança de regime. Criança? É. Quanto anos tem tua filha, motoboy? 13. Então, minha filha já cozinhava, jogava aula, passeava, podia ter. Não, ela também, ela fez vitamina pra ela, ela faz algumas coisas. Tentando entrar aqui. Eita, vai. Tá vindo pra atacar também, né? Só pra correr pro lado e pro outro. Ué, deslogou um? Não. Tá muito... Senhores, vocês fizeram uma pergunta e eu não respondi. É porque eu tô apertando pra falar. Não, de boa, de boa, de boa. Eita, acho que eles acertaram, viu? Eles estão acertando a amarelinha. Que é... Eita, o outro tá bem ferrado, velho. Eles acertaram aquele maior lá, ó. Ela tá difícil de logar. Tá? Deitou. Bem difícil de logar. Vai tentando, Matopó. Tentando eu sair pra dar vaga pro Bronca, viu? Bom dia. E
Devia ter um negócio pra ficar tentando automático entrar, né, cara? Ou tinha uma ou então uma reserva, tipo um reservado. Ah, sim, uma fila de espera, né? É, eita, bronca. Pegou a bronca? Nossa, os dois vão morder. Não, mordeu não, bro. Mordeu não? Não. Os dois foram ao mesmo tempo. Pô, louco. Ah, o outro marronzinho tá bem ferrado, hein? Tá bem ferrado. Bronca, vem por cima aqui, bro. Por cima. Vocês estão muito. Vocês estão muito. Você lembra pra papai daqui a 10 minutos aí dar uma olhadinha ali? Na pizzazinha? 7h41. Isso, 7h41 lembra o pai, tá? Pra ir ver a pizza. Manda grupo. Manda aí, irmão. Aventou, matador? Aham. Ah, eu vou deixar pra morrer. Eita, vai, vocês acertaram. Boa, mano. Manda grupo pra mim saber onde é que eu vou se matar. O cara acertou. Ah, o Malco não consegue mandar grupo. Não, F1, aperta F1. Apertei, não dá. É o seu que tá com problema, não é o não, meu. É só o teu convite que não manda. Não, eu mandei pra todo mundo aqui, só o seu que não vai. Manda alguém pra mim aí, outra pessoa. Trombadinha, manda trombadinha. Eu tô com PVP contra um Rex aqui. Vou mandar, qual quem é? Motoboy. Só põe moto já aparece. Ó, por que dos outros aparece pra mim só o teu que não? Porque você é do contra. Ah, tá. Acho que você me bloqueou, hein? Vai ver. Vê se o anti-cheat homofóbico tá ativado, mano. É, mas não é eu, é ele, né? É ele que não tá conseguindo mandar grupo. É ele que tá ativado, então? Ué? Ué? Não, ele que não tá conseguindo mandar grupo. Não entendi não, hein? É... Aí o que tem dos preconceitos? Nada, não. Então vamos brincar tem junto. Tem algum trike grande ferido? Ó, o amarelinho levantou. O amarelinho levantou. Mas isso é bom. Oh! Ah, é adulto, é adulto. Mas não é full não, tem um Rex aqui que é adulto, mas não é full. Ah, não, eles estão matando quase o trike aqui, já tá quase no fim já, o trike tá bem feio. Então eu vou aí pra morrer pro trike pra estragar a brincadeira. Eu falei pra vocês. Então, tá. Deitou. Boa, vai, boa. Se acertaram de novo. Não sei porque o Malco me manda grupo e não aparece pra mim, velho. É porque você é motoboy. Ué? Isso é preconceito, Malco? Preconceito com o pobre que te entrega lanche aí na porta da tua casa. Vou falar pros motoboy aí do Mato Grosso fazer um buzinaço aí na tua casa. Porque não tá sangrando? Não? Não pode, você dando tanta mordida nele. Tava pegando os maiores, eu acho. Nossa, se vocês matarem alguma coisa aí, eu tô com fome. Se acertaram. Mas é trike adulto não, né? Tem, acho que três adultos e um filhão, um sub. Vocês morreu estão... um. Morreu um. Deitou. Vocês estão no sub? Nós estamos atacando o que dá ali no meio do bolo lá. Meu Deus. Cara, tem. Ai. Eu acho que. Boa vibe, meu Deus do céu. Quase. Tomei. Não, então vaza, deita. Tomei via Wi-Fi. Deu quanto? Não. Boa, bronca. Ui, pai. Levou a bronca? Não. Se vier pra cá, avisa, hein? Relaxa, por enquanto... Trike não é uma só pra matar? Não. Não. O sub acho que fica... é umas 4, 5. Acho que o adulto fica até lá 3, eu acho. Mas fica... tem que deitar logo, senão morre. Tudo tá deitado. Levei, tô saindo. Segura. Agora eu vou ter que deitar aqui, ó. Tela duas gotas. Eu tô chegando segura, já. Segura. Só ataca com certeza, só agora. Fui tela 2, duas gotas. É difícil atacar com certeza voltando, sozinho. Oi, Leandro. Beleza, volta lá.
Aí tu morre e eles morrem também. Caralho, 3.3 de bleed, eu vou subir tela 4, velho. Toma duas de vez, se tomar duas, vai pra. Motoboy, você tá liso. Aí, motoboy, vai embora. Easy, motoboy, errou. Ei, marronzinho tá morto, cara. Ih, tomaram. Levou a bronca, levou a bronca? Não, não. Rapaz, o eles bronca tá jogando fino, velho. Eles estão se matando entre eles. Boa, aí, motoboy, irmão. Boa, boa. Ai, tomei uma. Ô, Casão. Você morreu, morreu. Morreu? Morreu. Morreu. Eles mesmo se chifraram. Eles se mataram. Boa, boa, pessoal. Acho que foi quando eu passei ali, eles se chifraram. Morreu o maior, velho.